Sabiam Estou vendo a disso? bolinha vermelha, que porra é essa? Void Orb. Ó. Falou coisa nova. Tá dropando pedra rara e planta rara. É uma planta e minério junto, Vaninho. Não, mano. Olha Planta e aqui. minério junto? Aqui roubado. Aqui É, tá rola. roubado. Planta com minério junto. Mano, e olha, e é só coisa rara, por isso que é raro, mano. Mano, isso aqui é raro Caralho, acontecer, só vem hein? planta e minério. E é só sem carga. E é, isso tinha um Coloca desses. obtenção, Vani, porque Botei não tá já. coisando. Aí. Não tem, cara. Essa orbe aqui é aleatória. É a orbe, ó. Ó, dropa rara. Não solto mais. Vocês viram? Dropa óleo, flau flau. Dropa óleo, Olhozinho. flau flau. E para esse Void Orb, será que não tem nada que diminui o tempo de coleta dele? Não, já olhei nos códigos, não tem. Cara, eu caminhei, eu vi vários spots, várias orbes espalhadas no mapa. Eu entrei no pedaço místico, deu. Mas do pedaço místico raro. Dois óleo raro. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.